muita categoria do camisa 10. A bola acabou escapulindo na hora que ele ia ajeitar para bater para o gol. E agora, hein? Ibrahim. Armando Ibrahim. É rápido, entrou na área. Ibrahim levou para a canhota, levou, bateu e fez. Gol! É da Jordânia! Armando Ibrahim, camisa 10. Amplia a contagem, faz 2 a 0 para a Jordânia em Amã. Que contra-ataque da Jordânia, Rafael. Contra-ataque espetacular, colocou muita velocidade, a bola vem do Deb, que luta muito, ganha do Sakai. Agora como atropela a marcação do Yoshida, o Ibrahim, né? Coloca na frente, é mais rápido, é mais forte. E tem muita tranquilidade para dar o tapa na saída do Kawashima. Olha, para mim, surpreendente a forma como a Jordânia consegue buscar o 2 a 0 contra o Japão, que tentava mandar no jogo.